ZYA 256, TV em Tempo, uma emissora afiliada ao SBT. Garota de programa cai em emboscada após ser agredida e assaltada por dois falsos clientes na zona norte de Manaus. Esse caso aconteceu dentro de um motel que fica na Avenida Margarita, no bairro Nova Cidade, na zona norte de Manaus. Defensoria Pública ingressa com pedido de indenização milionária contra o Estado pelas mortes de 56 detentos em 2017 no Compage. Depois do Natal e do Réveillon, é hora de comprar o material escolar e os pais devem estar de olho nos itens pedidos na lista e pesquisar preços. Proibido qualquer a instituição de ensino exigir qualquer material que seja de uso coletivo, como material para limpeza. Amanhã é comemorado o Dia Mundial do Braille. Nossos repórteres mostram como a Biblioteca Braille contribui para a inclusão dessas pessoas aqui na capital. É preciso saber viver. O Jornal em Tempo desta sexta-feira já começou. Olá, muito boa noite para você. A nova lei municipal altera a cobrança do imposto municipal sobre a venda de imóveis, favorece o mercado imobiliário e também dá um alívio para o bolso dos contribuintes. Até o ano passado, o recolhimento do ITBI era o primeiro passo no processo de compra de um imóvel em Manaus. Na antiga lei, era exigida a cobrança do imposto antecipado, antes da formulação do registro e até mesmo sem o imóvel. Agora, a cobrança do imposto passa a ser a última etapa do processo. Você não tinha ainda a propriedade do imóvel e já estava pagando o imposto. Era como se você fosse adquirir um carro e pagasse primeiro o IPVA. Então, o nosso questionamento era esse. A lei foi proposta na Câmara Municipal pelo hoje deputado estadual Álvaro Campelo e sancionada pelo prefeito Arthur Neto em 26 de dezembro. A legislação garante ao contribuinte o direito de fazer o pagamento do ITBI após a compra do imóvel, mantida a alíquota de 2%. Tem ainda a possibilidade de redução para 1,8% quando o imposto for recolhido antecipadamente. É nós tentarmos reduzir o custo dos emolumentos. Ainda é muito caro, por exemplo, você fazer uma escritura aqui em Manaus. Muitas pessoas vão fazer a sua escritura em Boa Vista, vão a outros estados e até a outros municípios que sai muito mais barato. Segundo este advogado tributarista, o município saía no lucro com a regra antiga e o contribuinte ficava no prejuízo. O que me pareceu é que o município tinha interesses meramente arrecadatórios, né? Queria arrecadar mais, né? E acabou contrariando o que dizia a Constituição Federal. Porque a Constituição Federal era clara, só pode cobrar o ITBI a partir do momento do seu fato gerador, que é o registro imobiliário. Não estava acontecendo isso aqui em Manaus. A nova regra estimula o aumento da arrecadação do ITBI, pois quem está com um imóvel sem escritura pública e registro imobiliário terá descontos no pagamento à vista. Tudo com o objetivo de facilitar a regularização do imóvel. E a Defensoria Pública ingressou com um pedido de liminar contra o Estado pelas mortes ocorridas na chacina de janeiro de 2017 no Complexo Penitenciário Anísio Jobim, o Compage, quando 56 detentos foram mortos. Quem traz os detalhes é o repórter Luiz Rodrigues. A ação, que tramita na 4ª Vara da Fazenda Pública do Tribunal de Justiça do Estado, pede indenização no valor de R$50 mil para a família dos presos mortos, pensão alimentícia para os filhos e indenização de R$2 milhões por dano moral coletivo. Outro pedido da Defensoria é para que o Estado do Amazonas seja condenado a prestar alimentos a todos os cônjuges ou companheiras sobreviventes das vítimas do massacre. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Luiz. E uma garota de programa que não teve o nome revelado pela polícia caiu em uma emboscada depois de ser agredida e assaltada por dois falsos clientes na noite dessa quinta-feira. Ela só descobriu que seria vítima de assalto depois de chegar em um motel na zona norte aqui da cidade. Valdir Adriano tem as informações. Esse caso aconteceu dentro de um motel que fica na Avenida Margarita, no bairro Nova Cidade, na zona norte de Manaus. Uma mulher, que não teve o nome e a identidade divulgados pela polícia, entrou dentro de um dos quartos do motel acompanhada de dois homens. Eles estavam dentro de um
veículo Corsa Classic preto, de placas não identificadas. O fato é que, ao chegar dentro do quarto, os dois homens anunciaram o assalto e quiseram roubar o dinheiro que estava em posse da mulher. Como houve resistência por parte dela, e aí eles começaram a agredi-la com tapas e conseguiram finalmente consumar o roubo. Logo depois, fugiram dentro desse veículo e não foram mais localizados. Policiais da 15ª Companhia Interativa Comunitária estiveram no motel e também registraram o caso na delegacia mais próxima, a delegacia plantonista, que estava responsável pela zona norte da cidade. No caso, o 6º Distrito Integrado de Polícia, onde o caso foi registrado. Mas, conforme disse, os dois homens responsáveis por esse roubo aí não conseguiram ser localizados pela polícia e agora cabe à Polícia Civil investigar quem são os autores desse assalto a essa prostituta na noite desta quinta-feira. Obrigada, Valdir. Um homem foi brutalmente assassinado no Tarumã, bairro da Zona Oeste aqui da capital. É um dos destaques do nosso giro policial. A polícia abriu investigação para identificar os assassinos de um homem encontrado morto nesta madrugada no bairro Tarumã, zona oeste da capital. Ele foi assassinado com 10 tiros e 6 facadas. Moradores encontraram o corpo, que foi levado para o Instituto Médico Legal para fazer o exame de necrópsia. Policiais civis do 13º Distrito Integrado de Polícia prenderam Eliésio Barbosa da Silva, de 32 anos, conhecido como Ézio, no município de Itacoatiara, região do Baixo Amazonas. Ézio foi condenado na justiça por estupro de vulnerável ocorrido em 2006. Na época, ele foi visto tocando nas partes íntimas de uma criança de 6 anos de idade. E no bairro Presidente Vargas, Zona Sul, um homem ainda não identificado foi morto com 3 tiros na cabeça. A execução aconteceu no Beco Boa Sorte. Conforme testemunhas, 3 suspeitos chegaram ao local em um veículo e, ao avistarem a vítima, efetuaram os disparos. Em seguida, fugiram. A seguir, a corrida dos pais em busca do material escolar com preços mais acessíveis. Agora são 18h26, não sai daí não, que a gente volta já já.